As estações da arte do São Joanense Diego Mendonça estampam as paredes do Museu Regional. Na mostra, diferentes momentos da vida e da carreira do artista estão retratados. A exposição Estações vem trazer para São João del Rei algumas fases do meu trabalho, né? Uma fase mais retrô, mais vintage, depois agora uma arte mais contemporânea. Tem a estação da minha vida da cerâmica, que eu trouxe algumas esculturas, né? E essa parte do concretismo, da instalação. Então são estações da minha vida que estão sendo retratadas nessa exposição. Algumas das obras vão integrar uma exposição no Museu do Louvre, em Paris. Elas retratam momentos cotidianos. Toda a exposição Estações passará também por Honduras, São Paulo e outras cidades do Brasil. Quem vier aqui vai poder contemplar algumas obras que estarão na exposição lá no Carrossel do Louvre, em Paris, né? O Louvre é o museu mais visitado do mundo, né? E o Carrossel do Louvre faz parte do museu, é uma galeria que tem subterrânea, onde acontece o Salão Internacional de Arte Contemporânea. E alguns quadros que estão aqui no museu vão para Paris. Na verdade, a Heloísa Azevedo, né, que é a curadora, minha curadora de arte, ela deu um tema que são momentos do cotidiano, crianças, pais e filhos, né? E aí eu estou desenvolvendo essa série para poder levar para lá. Para o Museu Regional é um grande privilégio. O museu ele tem a função de servir à comunidade e receber um artista como o Diego, né, com reconhecimento nacional e internacional para o museu e para a comunidade de São João del Rei é uma honra. E essas obras que ele vai expor no Louvre, parte dela ele vai pintar aqui no museu, ao vivo. Então, assim, é realmente. Sentir que o Museu Regional está servindo à comunidade de São João del Rei ao receber um artista de São João del Rei com obras que vão para o Louvre. Entre tantas obras reconhecidas está este quadro aqui, que retrata um momento e tem como um dos personagens este cão, que marcou a vida do artista. Eu gosto muito porque tem um cachorrinho no quadro que era um cachorro que eu tinha, um Schnauzer. E aí, assim, a composição ficou bem legal, ficou bem a cara do meu cachorrinho, então eu acho que é o xodó que tá indo pra Paris.